pessoal, tudo bem? Eu sou a Juliana, arquiteta de Geminadas.com. Eu peço para você deixar o seu like, eu peço para você compartilhar esse vídeo, para você marcar seus amigos, seus familiares e principalmente para você se inscrever. Clica aqui e se inscreva no nosso canal, é muito importante. Nosso muito obrigado aos todos os seguidores, um beijo e até a próxima.